galera, eu sou o Paraguai, Bernardo, nós somos do Eminence. Está aqui na porta do Lapa Multishow. Hoje vai rolar o último show de metal aqui no Lapa pela Conexão Vivo. Então quero ver a presença de cada um de vocês aqui hoje pra gente fazer junto um puta show, beleza? Vamos aí então.